Olá, gente, tudo bem? Já senta o dedo no like, ativa a notificação e comentem. Seguinte, a história de Gugu continua, né? Muito tempo depois de tudo que aconteceu, ele partiu um dos maiores apresentadores da televisão, passando aí por várias emissoras como SBT, Record. Muitas especulações, mas um novo documento vem à tona e pode causar uma grande reviravolta também, né? Gugu, que foi um dos nomes da televisão brasileira de grande porte, né? Infelizmente veio a nos deixar no final do ano passado nos Estados Unidos. Bom, gente, acontece que o Liberato, ele deixou aí um testamento que dizia que sua fortuna iria ser exclusivamente dos seus filhos e também dos sobrinhos. O caso deixou milhares de pessoas surpresas, pois o nome de Rose Miriam, que foi esposa do comunicador por quase 20 anos, não foi citada no testamento. E não teve a herança, pois eles não eram casados no papel. Bom, contudo, nessa semana, né, o caso pode sofrer uma reviravolta, já que o jornalista Erlan Bastos revelou com exclusividade um documento que pode mudar tudo na briga pela herança do ex-contratado da Record. A família do apresentador não reconheceu Rose como herdeira do famoso, porém, na semana passada, uma nova etapa no processo de reconhecimento da união estável de Miriam e Gugu foi iniciada. Isso porque um documento que comprova a união dos dois foi apresentado, entendeu? O documento mostrou que em 2016, Rose se mudou para os Estados Unidos e Liberato transferiu uma quantia de mais de $500 mil para a conta pessoal de Rose, com a finalidade que o dinheiro fosse investido em um time de futebol. Só faz isso quem realmente, né, tá junto. Bom, para provar que a transferência não era nenhum tipo de fraude, Gugu fez uma declaração alegando que ele e Rose eram um casal. Fim de história, não? Bom, ele falou assim, ó: eu, Antônio Augusto Moraes Liberato, tenho uma companheira de muitos anos, Rose Miriam Souza de Mateu, que é a mãe dos meus três filhos, dizia na declaração. Bom, é isso, gente. Eu acho que isso aí é motivo suficiente para, de repente, pensar o seguinte: ele considerava, sim, uma união estável, né? Isso é importante frisar, viu, gente? Eu acho que deveriam, sim, colocar isso como uma coisa importante na declaração, hein? Pois, se é um documento legal, comprova, então, que ele era casado com Miriam. Bom, é isso aí, gente. Se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa a notificação e comenta o que você acha disso tudo. A gente se vê no próximo vídeo.